Meu amor, o nosso amor é... É melhor nós colocarmos uma música. Você sabia que com essa música... eu me lembro de você? De quando nós nos conhecemos? Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. O que foi? É que eu já cheguei no meu limite. Eu não quero mais continuar com tantas mentiras, com tantas traições. Eu não quero mais viver assim. Só me dê esses 2 dias. 2 dias, amor. É tudo que eu peço. De uma coisa pode ter certeza. Eu amo você com todo o meu coração. Aparelho de raio-x, rápido. Vitais estáveis. Vários traumatismos, vários. Para o centro cirúrgico. A pulsação está caindo. Prepare o aparelho. Nós vamos perdê-lo. Colocar acessos dele.